Oi gente, tudo bom? Hoje eu vim mostrar pra vocês um kit básico de slime. Então aqui eu tenho meu potinho, né? Aqui eu tenho uma tinta amarela. Eu nunca fiz uma slime amarela, então hoje vai ser minha primeira vez que eu vou fazer uma slime amarela. Aqui tem meu ativador, um creme, creme, um palitinho, né? Um glitter, tem bem pouquinho glitter e cola. E aqui tem a nossa cola, né? E aqui tem a nosso recipiente. Então, só que esse não é a minha slime que eu faço normalmente. Esse daqui só um básico, tá? Então aqui eu vou despejar minha cola. Talvez não tenha muito, né? Porque é só um pouquinho de cola, por isso que é bem basiquinho. Mas já dá de fazer bastante slime, né, gente? Aqui. Olha só. Olha só, gente, eu acho que assim melhorou, né? Um pouco a visão. Gente, aqui tem cola que caiu. Tá. Tem só. Não, mas eu podia pintar essas aí. Pronto, já coloquei tudo de cola. Agora vamos ver se tem tinta aqui dentro. Ah, tem um pouquinho. Deixa eu botar no foguinho pra secar. Tu só faz o branco? Aí nós vamos pintar aquela lá, ó. Depois é só botar um pouquinho no forninho pra ela secar. E amanhã eu vou fazer de corrida. Mas essa daqui era pra quem? Era pro Celso, e amanhã faz outras amanhã cedo, dele. Tá uma boa assim. Se precisar mais de tinta amarela, eu coloco depois, tá? Guarda a porta. Dá o pano. Gente, eu coloquei todo meu glitter rosinha. Ó, acabou. Eu vou colocar meu creme. Tá. Também. Bom, vai ficar um pouquinho Pintar até essas aí, bem botar no forninho. Só que o tempo que vai pintando, já vai fazendo de corrida, né? E agora vamos mexer, né, gente? Gente, não sei se vai ficar muito legal, não. Olha só. Ó, é branco, né? Porque a cola é branca. Amarelo com glitter rosa. Agora sim com flash, porque eu tô filmando com flash, né? Não dá de ver muito bem. Aí já tá um pouquinho, então eu já vou ver. Agora eu já mexi muito bem. Que nem, gente, esse daqui não... Lembrando que não é meu jeito de slime normal que eu faço. Tá? Então eu vou colocar mais um pouquinho assim. Ah, eu esqueci da pasta de dente, né? Caso ela ficar dura, é bom você colocar a pasta de dente, né, gente? O nome da pasta. Se caso ela ficar dura, mesmo assim eu vou mostrar a pasta de dente pra vocês, tá? Que eu uso. Gente, a marca da pasta de dente, gente, eu uso a Colgate. Eu já usei a Sorriso, só que a Sorriso não dá muito certo. Ela não esmolece. Assim, ela não esmolece a slime. Então eu testei as duas e a melhor que foi a Colgate, tá, gente? Acho que eu já falei tudo acho que da pasta de dente, acho que eu já falei em todos os meus vídeos, né? Mas sempre lembrando que eu uso a Colgate, tá? Vamos mexer com a mão. Aqui ela tá dura, gente. Ela tá super dura ali.
Olha só. Gente, aqui em cima da mesa, né? Esse meu glitter rosa, parece que ele é tipo areia quando você tá mexendo assim na mesa. Ele é rosa com glitter branco, né? E eu tento misturar, só que daí não dá, né? Não sei porquê. Eu esqueci de você que agora já não dá porque, ó, já tá tudo fora, né? Tudo fora não, porque tá na slide. Né, gente? Olha só, gente, já tá bem molinha. Eita. Pausa. Eu vou colocar, acho que um pouquinho de hidratante ainda aqui, ó. Vou chegar aqui. Eu tenho que limpar mesmo com o blush. Olha só, gente, agora eu meti as duas mãos. Ai, ela tá super gosmenta. Mas tá muito boa. Eu acho que ela vai ficar um pouco suja. Ai, gosmenta também, gente. Eu não tô gostando muito dessa. Ai, não, eu acho que é do creme, né? Porque nunca aconteceu isso, né? Ou tem que misturar mais vídeo pra colocar mais ativador, né? Eu também não sei. Então, Isso eu sei fazer. só pra tirar dúvida, eu vou continuar mexendo. Olha só. Talvez eu coloco soft clay, né? Olha só. Ela tá ficando dura e gosmenta. Gente, parece que ela tem uma linha de isopor. Sério. Gente, não dá de fazer bolha agora porque a câmera está muito perto, né? E eu devia aproximar mais a... Como é que eu digo? Gente, eu esqueci. É botar um pouquinho mais longe a câmera, só que agora não dá, então vai ficar pra próxima vez fazer bolha com essa, tá? Então já se inscreve nesse vídeo pra vir o próximo vídeo fazendo bolha com essa, que é a mesma, tá, gente? Olha só, estica muito. E é muito boa. Agora eu vou tirar daqui de dentro do potinho que eu não tirei, tá? Aí ela tá... Gente, ela tava... tão boa. Desculpa, tá? Da minha tosse. Ela tava tão boa, gente, que foi só tirar de dentro do potinho ali, que essa que ficou de líquido da slime, já tá começando a ficar ruim, como é que eu posso dizer? Grudenta, né? Gente, essa slime ficou muito pitichuca. Sério, ficou muito pitichuca. Vamos ver se ainda tem cola aqui dentro.
Gente, se vocês perceberem alguma coisa que eu travei o vídeo, foi pra eu tossir, tá? Acabou. Não, ainda tem um pouquinho. Então eu quero ver ali quanto eu vou... Quantas vai? Quantos botou? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Então a meta de like pra eu trazer pra vocês o outro vídeo é 5 likes. Que, pelo que eu não lembro, eu não vi ainda nenhum vídeo meta de like, né? Então a meta de like é 5 likes. Tá certo? E é claro que vocês vão conseguir, né? Então deixe seu like bom sim. E assim. Brincadeira. Foi mal. Caiu a câmera. Essa mulher, gente, ela tá muito boa. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do basiquinho do kit de slime básico. Como é básico, não é tudo os ingredientes que eu uso. É só alguns. Porque, claro, tem mais uns 10 ingredientes que eu uso na slime, né? Então, eu não sei se eu vou trazer aqui pro canal. Se vocês querem que eu trago o que eu uso tudo na minha slime real, verdadeira, deixa aí nos comentários. Hashtag slime verdadeira. Tá, pessoal? Hashtag slime verdadeira. Eu trago tudo o que eu uso na slime. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!